Tua verdade fazendo escolha, tua ausência fazendo silêncio em todo lugar. Metade de mim agora é assim, de um lado a poesia, foi a boa saudade, do outro a luta. Foi-se coragem pra chegar no fim. Tchau, tchau. Vou tirar o celular. Pronto. Vou ficar.
vovô. Oi, vovô. Pergunta pra ele se tá tudo bem. Vovô, tu tá tudo bem? Olha aqui pra cá, vovô. Vovô. Pergunta se você tá com saudade dele. Tô com saudade. Um beijo. Um beijo. Tchau. Tchau. Mua. Mua. A fé que você deposita em você só, só enquanto eu respirar. Vou me lembrar de você só enquanto eu respirar. Só enquanto eu respirar. Vou me lembrar de